papel do Vitão. Já é um estágio mais avançado, um jogador canhoto, habilidoso, de boa técnica, que tem, assim, já esteve lá com a gente passando uma semana, a gente passou algumas orientações para ele, para que ele venha cumprir, mas, assim, é um jogador canhoto, habilidoso, boa batida na bola, tem tudo também para crescer e poder, quando voltar ao Rio, disputar a posição em condições de igualdade.